Para responder uma tag que se chama tag culinária e eu espero muito, muito, muito que vocês gostem, que eu me interessei bastante pelas perguntas, né? Então vamos lá. Tá tudo aqui no celular. Opa, as perguntas, tá? Então vamos para a primeira. Não, né, vamos para a segunda. Tudo bem. Primeira. Em qual refeição você costuma comer mais? Café da manhã, almoço ou jantar? Então, gente, eu estudo de tarde, né? Pra quem não sabe, eu estudo de tarde. E eu não costumo todos os dias tomar café da manhã. Porque eu acordo, digamos que tarde, umas 9, 10 horas. E minha mãe não deixa eu tomar café da manhã. Porque já tá quase na hora do almoço, né? Aí depois eu não vou almoçar e ela... Sabe? Então, eu não costumo tomar café da manhã todos os dias. Então, eu costumo caprichar, digamos assim, no almoço. Porque aí eu fico a tarde inteira sem comer, apesar do lanche, né? Da escola. 2. Tem algum alimento que você não come por nada? Sim, gente. Sim. Tudo que for cru. Ou seja, eu nunca vou poder ir pra China ou Japão, não sei. Eu acho que é esses dois países que comem coisa cru, não sei. Eu nunca comi na minha vida e nunca pretendo comer e sei que é horrível. Eu sei que é horrível, sabe? Eu sinto, eu pressinto que é horrível. 3. Você faz alguma mistura estranha? A pôr brigadeiro em cima da pipoca. Pipoca de sal, sabe? Despejar. E também já cheguei a enfiar uva dentro do brigadeiro e comer. Gente, é muito bom. Eu gostei mais disso, da uva dentro do brigadeiro. 3. Ah, não. É 4. Está ou já fez dieta? Sim, gente. Eu estou fazendo dieta, né? Mas confesso que não estou seguindo muito assim, sabe? Gente, quem não gosta? Gente, dieta, coisa maravilhosa, uma bomba de chocolate, brigadeiro, dieta perfeita. 5. Qual seu fast food favorito? McDonald's. 6. Tem vontade de experimentar a culinária local de algum país? Sim, gente, eu tenho muita vontade de experimentar a comida mexicana. Minha mãe disse que é muito apimentada e que eu não conseguiria comer, porque eu não gosto de coisa muito apimentada, assim, sabe? Muito temperada, digamos assim. Minha mão tá suja de brigadeiro. Sabe como é que é, né? Mas eu tenho muita vontade de experimentar, sim, comida mexicana. E a minha professora de matemática, ela viaja pra bastante lugar e ela já viajou pro México. E ela disse que a comida realmente é muito apimentada, que ela não conseguiu comer todos os tipos de comida, pois era muito apimentada. 7. Prefere refrigerante, água ou suco? Assim, gente, eu prefiro, óbvio, Coca-Cola, refrigerante, né? Mas se eu tiver com sede, água. Se eu tiver com vontade de tomar alguma coisa, suco. 8. Prefere doce ou salgado? Gente, pergunta que se faça. 9. Doce, né, gente? 9. Tem alguma comida que você fala que não gosta, porém nunca experimentou? Sim. Sushi, coisas cru, do tipo. 9. Tem costume de assaltar a geladeira na madrugada? Gente, minha mãe vai editar esse vídeo. Como que eu vou ficar aqui em casa, né? Ela vai descobrir quem que assalta a geladeira. Admito, eu assalto. 11. Sabe cozinhar? Se assim, o que faz de melhor? Gente, assim, eu sei cozinhar, só que não é todas as comidas que eu sei fazer. Eu sei fazer um arroz, um feijão, uma salada, uma carne, um frango, um macarrão, brigadeiro. Assim, na minha opinião, a comida ou barra doce que eu sei fazer que seja muito bom mesmo é brigadeiro. Porém, a minha mãe diz que não é bom meu brigadeiro.
site, programa ou canal culinário? Assim, eu acompanhava receitas de minuto. Gente, eu amava de paixão esse canal. Muito bom, tem várias coisas novas e eu já tentei fazer, só que não dava muito certo. Mas eu tenho muita vontade. Eu nunca consegui fazer nada que ela explicava, de medo mesmo, de preguiça. Mas eu tenho esse canal que é um máximo, receitas de minuto. A 13 é sentir duas blogueiras que gostaria de ver respondendo essa tag. Assim, gente, eu não vou indicar ninguém, vou deixar essa tag aberta pra quem quiser responder. E eu espero muito que vocês tenham gostado dessa tag. Se gostarem, dê um joinha, se inscreva no canal, compartilhe o vídeo. Um big beijo e até o próximo vídeo.